a unção não está só nas mãos, na cabeça, mesmo assim. Oi, rapaz, eu não sei nem o que dizer nesse vídeo aí, mas vocês estão vendo. E depois o pessoal diz que é eu, mas não sou eu não. É os próprios entregantes da igreja. Olha aí esse pastor dizendo como é que tem unção. A unção vem só das mãos. Também vem de qualquer lado, né? De qualquer acero a unção vem. Tá aí. Aí o que acontece? Aí os crentes veem esse vídeo, aí vai me denunciar. Em vez de denunciar o pastor, o denunciado sou eu. Aí tem algumas plataformas que removem o vídeo, né? Com alegação nada a ver. Não, mas aí vai dizer com certeza que isso aí é pornografia. Essa é vergonhice. Isso aí, com certeza, eles vão dizer que tá no direito. Olha aí como é que se vê unção, como é que se faz unção, né? Mas depois a culpa é minha. O culpado sou eu que estou degrenindo a imagem dos evangélicos, não sei o quê. É eu, é. Foi eu que paguei ele para fazer isso. Eu só mostro os fatos. Eu só mostro os fatos, plataforma. Todo dia vocês estão removendo meus vídeos, eu só faço. Mostrar os fatos. Eu não esculhambo, eu não xingo, eu não faço bullying, eu não faço nada. Eu só mostro os fatos, né? Os fatos, as tripas, as lombrigas, só mostro isso. A unção não está só nas mãos, na cabeça, mesmo assim.